À vontade, colega. Eu queria retificar, quando o senhor falou que foi um andar de segurança que propôs na época dessa decisão do IBGE. Essa notificação, a prefeitura, na época eu trabalhava como procuradora, e recebeu essa notificação, onde delimitou, perdendo a usina Santa Maria para Caravelas, onde também Santa Luzia do Norte e Vila Mutum. Hoje, Santa Luzia do Norte, onde tem um posto de saúde, onde tem a escola, pertence a Itaim, não é Medeiros Neto. Então, essa luta nós temos que ampliar, né, para Santa Luzia do Norte, Vila Mutum, né, com a parte da Vila Mutum também pertence a Itaim, toda a demarcação. E foi feito um recurso junto ao órgão, em 2011. Então, amanhã eu poderia procurar o jurídico da prefeitura, então acionar o executivo para buscar o resultado desse recurso, né, se ainda tenha mais algum recurso para fazer. Então, no primeiro momento, tem que buscar o resultado desse recurso para depois procurar a medida judicial, que esse recurso ele é administrativo. E é isso aí, é o que tem para esclarecer. Muito obrigado.